Olá, meus amigos, que Deus abençoe a vida de vocês, abrindo o entendimento, o seu entendimento, para que você possa compreender, entender a palavra dele e, consequentemente, obedecer. Esse é o processo inteligente da fé. Não adianta eu chegar e dizer, seja abençoada, e você será abençoado. Não. Eu quero que você entenda a palavra de Deus, eu quero que Deus se revele a você através da sua santa palavra, e você então venha colocar essa palavra em prática e, consequentemente, colher os frutos dessa obediência, que é assim que nós alcançamos os benefícios divinos. Lembra que nós falamos o que está escrito lá em Gálatas? Aquele que semear no Espírito Santo, do Espírito Santo colherá vida eterna. Então, deixa-me falar uma coisa que eu estava conversando aqui com as pessoas aqui em casa. É sobre a salvação da alma. Muitas pessoas dizem assim, eu sou salvo pela graça. Como se a graça de Deus permitisse viver no pecado. Elas cometem o pecado, vivem no pecado e depois ficam confessando, eu sou salvo pela graça. Tá bom, tudo bem. Eu queria dizer para vocês que no livro de Isaías, capítulo 53, que vocês conhecem muito bem, diz o seguinte, quem deu crédito à nossa pregação e a quem se manifestou o braço do Senhor. Então, na linguagem popular, diz assim, quem creu em nossa pregação e a quem se revelou o braço do Senhor? Mas no original, nos originais mais apurados, que é a Bíblia ACF, a Fiel, que é a Bíblia que nós adotamos, ela diz assim, quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? E o que significa isso? Porque o texto de Isaías 53 fala sobre o sacrifício de Jesus. Fala da sua morte, fala do seu sofrimento, fala que carregou os nossos pecados, etc. Mas ele começa dizendo assim, quem deu crédito à nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Aí você fica pensando assim, poxa, o que quer dizer isso? Quem deu crédito? Eu dei crédito, eu creio na palavra de Deus. Tudo bem, você crê? Ótimo, excelente. Mas aí vem a outra pergunta. E a quem se manifestou o braço do Senhor? A quem se manifestou, em outras palavras, a quem se revelou o braço do Senhor. Revelação, essa mensagem aqui, trata da salvação. É como eu estava falando, ainda há pouco, sobre a salvação. A salvação, minha amiga e meu amigo, não é simplesmente você dizer, eu creio em Jesus, porque até os demônios creem, e nem por isso deixam de ser demônios. A salvação é, na realidade, uma revelação de Deus, do Espírito de Deus para nós. Mas a quem? A pergunta é, quem deu crédito à nossa pregação? Jesus uma vez disse para os discípulos, olha,
ide por todo o mundo, pregai o evangelho a toda criatura. Quem crer e for batizado será salvo. Mas quantos creem? Quantos são batizados? Não sei. Mas não muitos. Não muitos. E então a segunda pergunta, o profeta diz: a quem se manifestou o braço do Senhor? A quem foi revelado o braço do Senhor? O que significa isso? Em outras palavras, significa que a salvação não é pura e simplesmente você aceitar Jesus e continuar vivendo uma vida contrária à vontade dele. Porque isso se deu comigo. Eu posso falar com vocês porque exatamente isso aconteceu comigo. Durante um ano, no mínimo, durante um ano, eu ouvia a palavra de Deus. E todas as vezes que o pastor perguntava: quem quer aceitar o Senhor Jesus como Salvador? Eu era o primeiro a levantar a mão, eu ficava de pé, eu fazia a minha confissão, a oração junto com o pastor, mas quando eu saía dali, eu ia viver a minha vida completamente distinta da vida ali diante do altar. Por quê? Porque eu aceitava Jesus porque eu fui convencido pela própria palavra que eu tinha que aceitá-lo. Mas a revelação é algo que se passa entre o próprio Deus e o Espírito, o próprio Espírito Santo, Espírito de Deus, e a própria pessoa. Eu aceitava Jesus todas as vezes que eu ia na igreja, todas as vezes, e eu ia todas as quartas e domingos, sempre eu estava levantando as mãos e aceitando Jesus. Mas aconteceu um dia, em que o braço do Senhor se manifestou na minha vida. Porque eu lembro que naquela altura que eu aceitava Jesus, eu aceitava Jesus porque eu tinha medo de ir para o inferno, só isso. Mas eu não considerava os meus pecados, eu não considerava as minhas falhas, meus erros. Eu tinha 18 anos de idade, você pode imaginar o que é um rapaz de 18 anos vivendo nesse mundo. Naquela época já era difícil, imagine hoje. Então, eu aceitava Jesus, mas não considerava-o como o meu Salvador. Porque eu não considerava que eu era um pecador. Ora, se eu não me considerava um pecador, como é que eu iria necessitar de um Salvador? Até que um dia, com 19 anos, mais ou menos, então o Espírito Santo se revelou para mim. Ele se revelou para mim. Ele me mostrou o quão desgraçado, miserável, pecador eu era. Ele me mostrou a minha sujeira, a minha imundícia. Ele me mostrou tudo o que eu era, que eu não tinha visto até então. Isso foi uma revelação. Isso é uma revelação. Não é mostrar apenas alguns pecadinhos, não. Ele mostrou tudo, ele passou um filme na minha mente. Eu vi a minha vida podre, destinada ao inferno. Então, naquele momento desesperador, eu pedi: meu Deus, quem pode me salvar? Quem pode me livrar desses pecados? Chorando, desesperado, quem pode me limpar? E o Espírito Santo apontou para Jesus, o filho dele. Isso foi uma revelação.
É uma revelação. É uma revelação de Deus, não é revelação do pastor, do bispo. Não, é o próprio Deus que faz isso. Claro, o pastor pregou a palavra, o pastor orou, etc. Mas naquele dia, naquela hora, naquele momento, naquele instante, o Espírito Santo me revelou quem eu era de fato. E então eu, desesperado, procurei Jesus como meu Salvador, aceitei, entreguei, renunciei à minha vida. Eu abri mão de todos os meus sonhos, eu abri mão de todos os meus projetos pessoais, eu abri mão de tudo, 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 tudo. Agora, já não me, a vida já não tinha mais valor, esse mundo não tinha mais valor para mim. Por quê? Porque eu acabara de achar pérola de grande valor. Acabara de encontrar o tesouro escondido no campo. Foi uma revelação que o Espírito Santo me deu pessoalmente. Então, minha amiga e meu amigo, quem faz essa obra é o Espírito Santo. Nós temos a obrigação de ir pelo mundo e pregar o Evangelho. Quem crer, não é crer assim, ah, eu creio, e entrega a vida para Jesus. Não! Tem que haver uma revelação, tem que haver uma manifestação do poderoso braço do Senhor, que foi o que aconteceu comigo. E esta é a razão do porquê que tantas pessoas se dizem crentes, agora é até moda ser crente, até artistas são crentes, pessoas comuns, ah, eu creio em Jesus, agora eu leio a Bíblia, eu canto e tenho músicas aí e tal, que enfeitam o pavão, mas não resolve o problema. Quantas vezes, minha amiga e meu amigo, você chorou? Chorou não porque houve uma revelação do braço do Senhor. Você chorou porque você ouviu uma canção linda, maravilhosa. Não é? A emoção, o sentimento do coração engana, ilude. E faz a gente achar uma coisa, mas que não muda nada. O sentir não faz a gente mudar nada. Nada. Você sente uma vontade imensa de dar a sua vida para Jesus. E você até faz. Você até o faz. Mas quando chega lá fora, que passou aquela emoção, a música, não tem mais música, você tem que ir para a batalha mesmo, aí você cai na real e continua vivendo a sua vida irregular. Ora, quando o braço do Senhor é revelado para nós, aí acontece o novo nascimento. É aí que acontece o novo nascimento. Porque a pessoa não nasce da carne, nem da vontade do homem, nem da vontade da igreja, da religião. Não, ela nasce do próprio Espírito Santo. E aí sim, ela assume aquela postura de fé e o mundo para ela já não vale mais nada. Ela não tem mais aspiração ou sonhos para acalentar com respeito às coisas desse mundo, não. Agora ela conheceu o reino de Deus, ela conheceu o reino dos céus. Ela não quer nem saber, ela fica louca para ir embora dessa porcaria de terra que nós vivemos. Então, quando eu vejo muitos crentes fissurados nas conquistas, ah, eu quero me casar, não é ilegal, não é pecado você querer se casar, não, de forma nenhuma. Mas as pessoas, às vezes, colocam o casamento acima até mesmo da sua fé. Casam com qualquer um, casam indiscriminadamente. Não é verdade? E aí ajuntam ainda mais brasas vivas sobre a sua cabeça. Há pessoas que querem ganhar dinheiro. Elas não veem outra chance de ser feliz se não tiver dinheiro, não tiver poder. Só que
Os poderosos, os ricos, vivem aí com depressão e muitos estão se matando. Artistas estão se matando porque toda a riqueza, toda a glória, todo o sucesso deles não afagou o vazio, não preencheu o vazio na sua alma. Por quê? Porque não foi revelado o braço do Senhor na vida deles. Então, muitas pessoas que dizem crer no Senhor Jesus como o único Senhor e Salvador, dizem da boca para fora, mas não tiveram um encontro pessoal com Deus, não tiveram a revelação. O braço do Senhor, o braço poderoso do Altíssimo, não a arrancou do inferno desse mundo. Então, essas pessoas são frágeis, fracas, débeis, são pessoas inseguras, são pessoas ansiosas, são pessoas vazias, são pessoas que se alegram quando estão na igreja, mas depois, quando saem da igreja, volta tudo outra vez. São pessoas que vivem uma vida pífia, uma vida insignificante, miudinha, mesmo crendo em Jesus. E por quê? É a culpa de Deus? Não, não é a culpa de Deus. A culpa não é de Deus. Deus fala através da sua palavra. Ele convence. Tanto convence que as pessoas aceitam-no. Eu me convenci de que tinha que entregar minha vida para Jesus. Mas eu não entregava. Essa que é a realidade. Eu me convencia dentro da igreja que tinha que aceitar Jesus. Que tinha que me batizar. Mas lá fora, a coisa é diferente. Lá fora, eu não queria deixar os meus pecadinhos e pecadões. Não queria deixá-los. Por quê? Porque eram muito, digamos, gostosos. E aí, não acontecia nada. Mas quando o Espírito Santo revelou-me os meus verdadeiros pecados, e olha, que eu era um jovem de 18 anos, e eu não vivia nas drogas, eu não vivia na prostituição, eu vivia, você pode entender, né? Aquela vidinha mesquinha, mas dando os meus passos errados por conta de não ter tido uma revelação de Deus. Hoje, olhando o passado, e olhando para hoje, eu vejo o quanto Deus teve compaixão e misericórdia de mim. Ele se revelou para mim. E o que Ele fez comigo, Ele quer fazer com você, minha amiga. Você tem que buscá-lo, claro. Você tem que buscar, reconhecer os seus pecados. Enfim, tudo isso é um processo que o Espírito Santo que faz, né? Ele que convence, não sou eu que vou ficar convencendo ninguém dos pecados. Cada um tem que ser tocado, tem que ser revelado pelo próprio Deus, não por mim. Mas aqui está um segredo para a pessoa ser feliz, porque não existe felicidade sem essa revelação. Como é que Deus vai fazer você feliz se você ainda não o tem? Como é que você pode ser feliz se o Espírito Santo não desceu sobre você? Como é que você pode ser feliz se você não conhece aquele que você diz que crê? Não tem como! Como é que eu posso amar alguém que eu não conheço? Não tem sentido. Mas quando o próprio Deus nos revela, através da sua palavra, o Salvador, o Senhor Jesus, e nós, obviamente, entregamos nossas vidas, quando há esse casamento, essa união, esse matrimônio, entre o Espírito de Deus e você, então você simplesmente abdica, abre mão das suas vontades, dos seus desejos, da sua carne, você mergulha no mar do Espírito Santo e vai nadando de braçada. Quando vierem as tempestades, as ondas altas, você vai furar as ondas, porque o Espírito está com você, o Espírito Santo. Então, leia, medite nessa palavra, Isaías 53, versículo 1.
Quem deu crédito à nossa pregação? Quem creu em nossa pregação? E a quem se manifestou o braço do Senhor? Você vê que a pergunta já mostra que não são todos. Não são todos. E essas perguntas, elas remetem para poucos, confirmando a palavra de Jesus. Quando Pedro perguntou, Senhor, são muitos os que são salvos, são poucos os que são salvos? E Jesus disse, procurai entrar pela porta estreita, porque larga o caminho, espaçoso o caminho, que conduz para o inferno. Aí, eu só quero que você, amiga e amigo, receba essa revelação. Isso que me interessa. É por isso que todo dia nós estamos aqui falando, ensinando, orientando, pregando. E eu quero não só isso, e eu sinto o desejo de orar por você neste momento. Mas não quero fazer uma oração pura e simplesmente. Eu quero que você se una comigo. Vamos unir as nossas cabeças. Coloque a sua cabeça aí na tela do seu celular ou que você está usando e vamos unir as nossas cabeças em nome do Senhor Jesus. Ó meu Pai querido e amado, meu Senhor e Deus, neste momento há pessoas doentes, enfermas, aflitas, perdidas, desorientadas, ansiosas, depressivas, enfim, há pessoas que estão querendo a manifestação do teu poder, que o teu braço se manifeste na vida delas, meu Pai. Ó, meu Senhor, aproveito este momento para te suplicar por essa criatura que me ouve e que crê na tua palavra. Revela-te a elas, meu Senhor, pelo amor do teu nome, pelo amor do teu santíssimo nome, Senhor Jesus Cristo. Revela-te a essa criatura, neste instante, de forma incontestável, de forma concreta, real, para que logo após o término desta oração, ela venha ser uma nova criatura. Ela venha ser uma pessoa que recebeu a revelação do Senhor. Revela-te a ela, meu Pai. Cura as suas feridas, as suas enfermidades. Seja ela literalmente curada dos seus problemas físicos. Eu te peço, Espírito Santo, sejam elas curadas agora. Mas, sobretudo, cure a alma delas, meu Senhor, revelando o teu poderoso braço para cada uma delas, em o nome do Senhor Jesus, e os que creem, digo amém e graças a Deus. Muito bem, minha amiga, meu amigo, nós ficamos por aqui e amanhã estaremos de volta por essa hora, tá bom? Deus abençoe.